Zé. A guardiã. Foi? Meu pai tá O plano de ruim, deixou saúde a foi câmera tão dele assim importante e você pode proporcionar essa tranquilidade no Facebook. Hã? aos funcionários de Ô, sua pai. empresa, até mesmo Pai, sem desliga seu nada. Facebook que você tá ao vivo Entre em aí. contato No com Facebook nossos dá pra te ver. corretores. Não importa o tamanho do seu negócio, a ABC Health tem um plano que encaixa certinho naquilo que Desliga o você Facebook. precisa. Sai do ABC Facebook. Health, Tá dando sua barulho. saúde está em nossos Tá planos. Ligue pra dando gente pelo barulho da 1-45-8335 tô vendo a ou fotinho mande dele. um WhatsApp Ah, tá. 011-97505-0202. ABC Health. Guardiã da Bola. Olá, aqui é o Vitor Limeira falando e sou o apresentador do Guardiã da Bola. Guardiã da Bola. Para falar de futebol da região, de segunda a sexta-feira, das 8 às 9 da noite. Conto com vocês. Guardiã da Bola, porque a bola está no pé da guardiã. A guardiã da notícia. A guardiã da notícia. A guardiã da notícia. A guardiã da notícia. A guardiã. A guardiã. Da notícia. Da notícia. Da notícia. Da notícia. Da notícia. Da notícia. Você sabia que o Xiretran não é mais o responsável pelo emplacamento dos veículos? Então, você já sabe onde emplacar o seu carro? Império Placas e Emplacamento Automotivo. Faça já um orçamento. 011-4309-4642. Império Placas e Emplacamento Automotivo. A notícia. Da notícia. A Casa Coff, uma loja de cafés especiais com torrefação própria. Aprecie o melhor café em São Caetano do Sul. Compre pelo WhatsApp 11-97286-8261. A Casa Coff, cafés especiais. Aguarde, aguarde. Da notícia. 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 Chegou a hora de São Paulo se juntar ao movimento da economia de água. Cuidar de casa é cuidar da vida. Cuidar da vida é cuidar da água. Cuidar de casa é cuidar da vida. Enquanto você cuida da água, a Sabesp cuida de você. Então vamos juntos nos cuidar na época mais seca do ano. Fique de olho na água. E não se esqueça, quando sair, use máscara. Muito boa noite, pessoal. Estamos ao vivo, Rádio Aguardiã da Notícia. É música e informação na palma da sua mão. Pessoal, se você quiser também ouvir a Rádio Aguardiã da Notícia no seu carro, é muito fácil. É só você conectar o seu celular no Bluetooth em www.aguardiandanoticia.com.br. Nós estamos ao vivo também no Facebook e você pode acompanhar a nossa programação 24 horas por dia, 7 dias por semana. Começa mais um programa, o Guardião da Cidade. É isso aí, pessoal. O Guardião da Cidade acontece todas as segundas-feiras, às 21 horas. E hoje nós temos um enorme prazer de receber aqui, nos estúdios da Guardiã da Notícia, o Padre William, Padre William Marieto Torres, que está com a gente hoje. É um enorme prazer, Padre, receber o senhor. Padre, boa noite, Padre. Boa noite, Jardel. Que está em seu lar, ao lado de sua família. Boa noite, Edu, o nosso assistente técnico aqui no estúdio da Guardiã da Notícia. Boa noite também a você, meu irmão, minha irmã, internauta da Guardiã da Notícia, aqui da cidade de Santo André. Maravilha, padre, maravilha. Lembrando, Edu Morgado, você que está aí ao vivo com a gente, Edu, você que está no estúdio, Edu, só dá uma arrumada no GC aí, tá eleições 2020, Edu, o guardião da cidade. Pode deixar. Pessoal, só lembrando, pessoal, hoje eu estou aqui em casa, estou dentro da minha casa fazendo essa entrevista ao vivo com o padre William Maria Torres, gostaria de estar aí no estúdio da Guardiã da Notícia, mas infelizmente hoje eu e minha esposa acordamos com uma gripe muito forte e... fomos ao médico, então nós estamos aguardando os exames aí, pessoal. Então,
Por responsabilidade e não colocar ninguém em risco, tanto a nossa saúde como a do pessoal da rádio, a gente resolveu fazer essa entrevista via videoconferência. E hoje nós vamos contar um pouquinho da história do padre William Mariotto Torres e também falar um pouquinho sobre a igreja em tempos de pandemia. Padre William Mariotto Torres, eu queria saber do senhor, para a gente começar essa entrevista, que o senhor falasse para a gente, padre, quando o senhor sentiu que tinha vocação para ser padre, padre William? Antes de falar um pouquinho sobre a minha vida e o meu histórico vocacional, no mês de agosto, na Igreja Católica Apostólica Romana, nós fazemos memória do mês das vocações. A palavra vocação, ela vem do grego e significa chamado. Inclusive, o meu agradecimento a você que me enviou as felicitações. No primeiro final de semana do mês de agosto, nós celebramos a vocação ao ministério ordenado, que estão inclusos os padres, diáconos, padres e bispos. Inclusive, no dia de hoje, nós celebramos o Dia dos Diáconos. E no último domingo, no dia de ontem, nós celebramos a vocação à vida matrimonial com o Dia dos Pais. Então, nesse mês de agosto, nós vamos celebrar todas as vocações, que é o chamado que Deus faz a cada um de nós, e nós nos colocamos à disposição do Senhor, dando o nosso sim. Jardel, eu nasci no dia 17 de julho de 1989, na cidade de São Bernardo do Campo, São Paulo. Sempre, até entrar no seminário, residi no bairro Baeta Neves, em São Bernardo do Campo, próximo à prefeitura do município de São Bernardo. Ali estudei nas escolas públicas e quando eu terminei o ensino fundamental, eu prestei uma prova no Senai Mercedes-Benz, porque meu pai, ele era funcionário da Mercedes e na época se podia prestar a prova filho e irmão de funcionário. E eu ingressei na Mercedes-Benz, passando assim na prova, fiz o curso de aprendizagem industrial e o curso técnico em mecânica. E depois eu trabalhei na linha de montagem dos caminhões leves Mercedes-Benz. Mas é claro que sempre houve uma inquietação. É claro que muitas pessoas gostam de ouvir um marco que disse o sim a Deus querendo ser padre. Eu gostaria de fazer memória de uma pequena passagem do profeta Jeremias que menciona que o Senhor nos consagra desde o ventre de nossa mãe. E eu acredito firmemente nessa passagem que o Senhor, ele já havia me escolhido para o ministério sacerdotal desde o momento da minha concepção. E é claro que desde pequeno eu sempre me interessei pelo assunto da religião, inclusive brincava de rezar missa, sempre gostei de colecionar santinhos, sempre me inteirei dos assuntos da igreja, participava de grupos de terço, e isso foi amadurecendo. É claro que teve um momento de minha vida, eu confesso, Jardel, que eu quis ser político. Eu queria ingressar na política. Mas, no fundo, no fundo, eu queria ser padre. E mesmo ingressando como metalúrgico na Mercedes-Benz, eu quis ter a minha vida radical dedicada ao Evangelho. O pessoal gosta de ouvir um marco. Então, eu menciono esse marco porque é algo que, de fato, penetrou na minha vida, no meu ser. Em 2002, em dezembro de 2002, eu me encontrei com o terceiro bispo da Diocese de Santo André, na época, Dom Décio Pereira. Hoje, ele já é falecido, ele faleceu no ano de 2003. E ele esteve na minha paróquia de origem, paróquia São José de Vila Baeta Neves. E Dom Décio, num momento que eu me aproximei dele, ele olhou para mim, me deu um sorriso, inclusive tiramos uma foto, e ele disse que iria rezar por mim. E é claro que ele não me chamou para ser padre, mas
o sorriso do pastor, o acolhimento do pastor, do bispo diocesano de Santo André na época, me fez pensar ainda mais na vocação ao ministério ordenado. Então, com 18 anos, eu ingressei no seminário diocesano de Santo André. Eu pedi demissão da Mercedes-Benz, porque na época eles estavam contratando pessoas, eles não estavam mandando pessoas embora. Então eu fui lá e pedi a conta e ingressei, como eu mencionei, aos 18 anos, ingressei no seminário diocesano de Santo André, que o seminário ele teve algumas etapas. Então foram 3 etapas do seminário diocesano de Santo André. Primeiro ano, que foi no ano de 2008, eu fiz o seminário em Diadema, no Jardim Canhema, ao lado de 3 seminaristas que estavam ingressando no seminário. Essa fase da formação é chamada de propedêutico, uma palavra que significa introdução, início. Ali nós temos o direcionamento na vida vocacional, nós temos os primeiros estudos, sobretudo a dimensão comunitária, porque o padre é aquele que vive em comunidade. Então nós somos inseridos na vida comunitária, vivendo com pessoas que têm culturas diferentes, mas todos estão ali por um mesmo ideal. E depois, os 3 anos seguintes, de 2009 a 2011, eu estive no período de filosofia, porque todo padre é formado em filosofia, inclusive eu tenho licenciatura em filosofia. Residi no Parque 7 de Setembro, em Diadema, com outros mais de 20 seminaristas na época. E depois, de 2012 até 2015, eu morei aqui próximo do nosso estúdio, no Homero Tom, em Santo André, e ali eu estive com os seminaristas que estudavam teologia. Inclusive, eu sou formado, tenho bacharelado em teologia. E nesse período que eu estive discernindo a minha vocação, porque eu não cheguei no Parque São Vicente do nada. Eu tive um amadurecimento de outras paróquias, com um trabalho pastoral com outros padres, que me ajudaram a discernir. Então, estive presente na paróquia São José de Vila Baeta Neves, em São Bernardo do Campo, com o padre Carlito Dallagnese na época. Também trabalhei na paróquia Santíssima Virgem, em São Bernardo do Campo, no Jardim do Mar. Na época ali estava o Frei Sebastião Benito Coalho. Inclusive, também fiz discernimento vocacional numa comunidade que podemos dizer que um dos fundadores foi o Frei Sebastião, que são os missionários da Imaculada Padre Kolbe, que também trabalham com os meios de comunicação, cujo lema específico é conquistar o mundo inteiro para Cristo pela Imaculada. Trabalhei no ano de 2008, na paróquia Maria Mãe dos Pobres, no Jardim Canhema, em Diadema. Na época, ali estava o padre José Herculano Vicente. Depois, eu estive na paróquia São João Batista, na Vila Santa Paula, em São Caetano do Sul. Ali estava o padre Flávio Gomes de Alcântara. Depois, em 2010, eu estive na paróquia Cristo Rei, no Parque Real, em Diadema, com o padre André Rodrigues, na época. Depois, em 2011, eu estive na paróquia Nossa Senhora de Fátima, na Vila Santa Maria, em Santo André. Na época, ali estava o padre Joel Neri. Depois, em 2012, eu fui trabalhar na paróquia Nossa Senhora das Vitórias, na Vila Vitória, em Mauá. Na época, ali estava o padre Luiz, o padre Francisco Simplício Pires. Depois de 2013 e 2014, trabalhei na paróquia Nossa Senhora do Paraíso, no bairro Paraíso, em Santo André, ao lado do padre Vanderlei Ribeiro. E depois, em 2015, voltei para a paróquia Maria Mãe dos Pobres, no Jardim Canhema, na cidade de Diadema. E assim, nesse período todo de seminário, fiz o devido discernimento, porque quando nós ingressamos no seminário, a palavra seminário vem de sementeira, que é onde nós fazemos o devido discernimento. Então, nesse período de seminário, nós amadurecemos,
se nós queremos mesmo ter essa radicalidade na vida presbiteral para ser um bom padre, configurando o nosso coração com o coração de Jesus, o bom pastor. Então, assim, Jardel, antes da minha ordenação, eu tive esse brevíssimo histórico vocacional. Brevíssimo histórico, padre. Como é bom ouvir o padre William. É, padre William. O senhor tem história, hein, padre? Padre, o senhor estava contando que aos 18 anos decidiu seguir como, né, seguir essa sua vocação. E como é que foi os seus pais? O senhor decidiu, a partir dos 18 anos, vou ser padre. Como que foi o pai e a mãe nessa história? Eles te apoiaram? Eles disseram, William, segue em frente, é isso que você quer, estamos juntos com você. Como é que foi, padre? Minha saudação à minha mãe, Maria Cristina, que está nos acompanhando. A minha saudação também à minha irmã, e Bianca, e o meu cunhado Altieres, que também estão acompanhando a Guardiã da Notícia. E a minha saudação também ao meu pai, que está nos acompanhando lá do céu na eternidade. Então, fazendo memória aí de minha família, é claro que sempre existe um medo, porque eu estava com a vida feita, eu estava efetivado numa multinacional, o que é o sonho de muitos pais. Eu, com 18 anos, eu já estava efetivado na Mercedes-Benz do Brasil. Eu entrei na Mercedes com 15 anos, conforme mencionei, fazendo o curso técnico e o curso de aprendizagem industrial, e depois trabalhando na linha de montagem dos caminhões leves Mercedes-Benz. Poderia permanecer ali a vida inteira, inclusive aposentar. O meu estudo, a minha formação foi feita a partir do suor do trabalho do meu pai, que dedicou a sua vida à Mercedes-Benz por mais de 30 anos. Então, é claro que não foi algo fácil para os meus pais, porque, podemos dizer, é um salto no escuro. Quando nós ingressamos no seminário, nós não sabemos se nós seremos padres. É como você ter um relacionamento com uma pessoa, tem as fases, né? Hoje em dia se inicia com ficar, depois vai namorar, depois tem o noivado, e assim vai se preparando para casar. Em termos de vida profissional, eu já estava com a vida feita. Então, tomar essa iniciativa de pedir demissão e ingressar no seminário, hoje em dia, nós sabemos como as pessoas lidam com a religião, quantas dificuldades se tem com relação à religião, as perseguições, a vida difícil, a doação de vida, porque eu não estou padre, eu sou padre. Se eu estou na casa de minha mãe, ali eu sou e estou padre. Eu não deixo de ser padre. Se eu estou de férias, ali eu sou e estou padre. Eu nunca vou deixar de ser padre. Você, Jardel, você que trabalha, sobretudo, numa secretaria, você é secretário enquanto você está dentro da sua secretaria. Quando você está dentro da sua casa, você não é secretário. Você é pai e você é esposo. Agora, eu, o tempo todo, eu sou padre. Eu estou padre. Então, todos nós sabemos das dificuldades, das limitações, sabemos das qualidades e também dos defeitos do clero, porque os defeitos do clero também são expostos e devem ser denunciados para melhorar a nossa qualidade de ser padre. Então sempre existe um medo. Então, creio que todo pai e toda mãe de um padre ou futuro padre tem a sensação que os meus pais tiveram. E minha mãe vê até hoje o quão difícil. É claro que meu pai, ele foi como Moisés, né? Moisés, ele peregrinou com o povo do Egito até a Terra Prometida durante 40 anos. E quando Moisés, ele chega nos pés da Terra Prometida, Deus não permite que ele entre. Assim aconteceu com meu pai. Meu pai,
alguns dias antes de eu ser ordenado diácono. Eu fui ordenado diácono no dia 30 de janeiro de 2016. Por volta de uns 15, 10 dias antes, o meu pai foi internado. Inclusive, ele não pôde ir na minha ordenação. Meu pai me acompanhou todo o período da formação. Louvado seja Deus que ele foi na minha, pelo menos, quando eu recebi o diploma, tanto da Faculdade de Filosofia como da Faculdade de Teologia, nas minhas formaturas. Mas, infelizmente, e assim, nós nos colocamos à disposição do Senhor, porque foi feita a vontade do Senhor. O meu pai, ele não pôde ir na minha ordenação diaconal, porque ele já estava internado. Ele faleceu em março de 2016, eu já era diácono então, e eu fui ordenado padre no dia 16 de julho de 2016. Meu pai, ele participou da minha ordenação lá da Igreja Triunfante, da Igreja Celestial. E eu acredito firmemente que, ao lado do Senhor, ele orou por mim e, aliás, ele está comigo na intercessão dos santos, né? Então, a reação dos meus pais foi uma reação normal de qualquer pai e de qualquer mãe que vê o seu filho caminhando para a vida religiosa. A gente é ao vivo aqui no Facebook, pessoal. Nós estamos ao vivo aqui na rádio, nossa rádio digital, a Guardiã da Notícia. Pessoal, a gente pede para vocês também curtem aí a nossa live, comentem, você que está assistindo, compartilhe e avise os amigos que o Padre William está ao vivo aqui na Rádio Guardiã da Notícia. Padre William, como é bom ouvir o senhor. Como o senhor fala bem, eu acho que o senhor precisa ter um programa de rádio, padre. Eu acho que o senhor precisa ter um programa de rádio. Fica a dica aí, Gabi Tricânico. Padre, o senhor falou dos seus pais, né? Infelizmente, hoje o senhor não tem mais pai. Mas a mamãe continua com o senhor, a gente sabe o quanto o senhor estima a sua mãe e o quanto o senhor faz por ela. Padre William, hoje o senhor é o padre da paróquia São Vicente de Paulo. Quando o senhor chegou, como o senhor foi recebido pela nossa comunidade? Conta um pouquinho dessa chegada do senhor na paróquia São Vicente de Paulo, padre. Vou fazer memória do ano de 2016. Conforme eu mencionei, eu fui ordenado diácono no dia 30 de janeiro de 2016. Até então, foi uma surpresa ir para a cidade de Mauá, porque eu estava prometido para trabalhar na cidade de Diadema. E Mauá não fazia parte dos meus planos, mas fazia parte dos planos do Senhor Deus. E nós nos colocamos à disposição do Senhor. No dia 31 de janeiro de 2016, eu cheguei na cidade de Mauá. Eu fui nomeado, com uso de ordem, como diácono na paróquia Imaculada Conceição, a igreja matriz da cidade de Mauá, para trabalhar com o padre Cláudio Taffarello. E nós esperávamos que eu permaneceria trabalhando na paróquia Imaculada Conceição por volta de 2 anos. Inclusive, também não fazia parte dos planos do padre Cláudio que eu fosse transferido. Então, nós formávamos uma boa dupla ali na matriz de Mauá, que estava substituindo ali o trabalho do padre Nelson Rosselli. Mas foi assim os caminhos do Senhor. Cheguei em Mauá e fui muito bem acolhido pela comunidade de Mauá. Porém, no mês de abril, eu fui nomeado como vice-chanceler da Diocese de Santo André. Hoje eu sou atual chanceler. Mas o que é o chanceler? O bispo diocesano, ele possui os 3 poderes, o executivo, o legislativo e o judiciário, no governo da sua diocese. O bispo diocesano, ele pode delegar o poder executivo para um vigário geral, que no nosso caso é o padre Ademir, pároco da paróquia São Judas Tadeu em Santo André, do Campestre. O bispo diocesano, ele também pode delegar o poder judiciário, que no caso nós temos o nosso vigário judicial, que é da paróquia Nossa Senhora de Fátima, da Vila Santa Maria, aqui em Santo André, o padre Jean. E o bispo diocesano, ele não pode delegar o poder legislativo, porque só ele faz leis.
mas ele tem um colaborador para se redigir as leis, que é o chanceler. Então, na época, eu fui nomeado vice-chanceler. E ao mesmo tempo que eu fui nomeado vice-chanceler da Diocese de Santo André, que quem era o chanceler na época era o padre Felipe Cosme Damião Sobrinho, que atualmente está na paróquia da Candelária, em São Caetano do Sul, eu fui nomeado com uso de ordem para a paróquia Nossa Senhora das Vitórias, na Vila Vitória, em Mauá. E na época, quem estava na Vila Vitória era o padre Joaquim, que atualmente ele está afastado por questões de saúde. E trabalhei com o padre Joaquim durante 2 meses. O padre Joaquim como administrador paroquial da Vila Vitória e eu como diácono. Porém, o nosso bispo diocesano, Dom Pedro Carlos Cipollini, ele transferiu o padre Joaquim da paróquia da Vila Vitória para a paróquia Cristo Rei no Parque Real em Diadema, de modo que eu fiquei sozinho na Vila Vitória. E é claro, somos sinceros em dizer que foi um período muito difícil, né? O pessoal falava, o padre William, que na época era diácono, o diácono William passou a rasteira no padre Joaquim. Mas não sabia os desígnios do Senhor. O bispo falou, por enquanto você fica aí na Vila Vitória. E nomeou o padre Luiz Carlos Francisco, que era o pároco da paróquia São Vicente de Paulo, do Parque São Vicente de Mauá, como administrador paroquial da paróquia Nossa Senhora das Vitórias. Então, o padre Luiz, ele ficou como pároco da São Vicente de Paulo e administrador paroquial da paróquia Nossa Senhora das Vitórias, e eu estava ali como diácono. Porque o padre Luiz, ele tinha sido nomeado vigário regional, o padre representante dos padres de Mauá. Ele tinha acabado de ser nomeado. Então, por isso que ele recebeu a administração nessas duas paróquias. Até o bispo decidiu o que ia fazer com a Vila Vitória. Em tese, era para eu ter ficado na Vila Vitória. Mas estamos nas mãos do Senhor. Ele é o Senhor da Messe, ele é o pastor do rebanho. O bispo diocesano, Dom Pedro Carlos Cipollini, precisou transferir o padre Luiz Carlos Francisco, que já tinha cumprido o seu mandato na paróquia São Vicente de Paulo. Ele já estava ali há 8 anos. De modo que o bispo diocesano solicitou que o padre Luiz fosse ou para a paróquia Nossa Senhora das Vitórias ou para a paróquia Nossa Senhora Aparecida de Vila Barcelona, em São Caetano do Sul. Só que assim, o padre Luiz, ele preferiu ir para São Caetano para não ter problemas, porque é uma paróquia muito próxima da outra. E a gente sabe, né, que quando se transfere padres, é difícil, tanto para o padre como também para o povo fiel. Então, o padre Luiz achou assim por bem, dele ir para um lugar mais longe, para a paróquia Nossa Senhora Aparecida de Vila Barcelona, em São Caetano do Sul. E viria um outro padre para a paróquia São Vicente de Paulo. Como eu e o padre Luiz, nós tínhamos trabalhado mais por 1 mês na Vila Vitória, então o padre Luiz, ele solicitou, eu creio que fiz bons olhos aos olhos do padre Luiz nesse tempo que trabalhamos juntos, o padre Luiz solicitou ao bispo diocesano que eu, como recém-ordenado, fosse nomeado para a paróquia São Vicente de Paulo. E assim se fez. Então, o bispo diocesano conversou comigo e pediu que eu fosse transferido. Então, de modo que eu fiquei somente 3 meses na paróquia da Vila Vitória e eu fui transferido para o Parque São Vicente. Eu fui ordenado padre presbítero no dia 16 de julho de 2016, na paróquia Basílica Nossa Senhora da Boa Viagem, no centro de São Bernardo do Campo, na minha cidade natal. No dia 17 de julho, no dia seguinte, eu rezei a minha primeira missa na minha paróquia de origem, paróquia São José de Vila Baeta Neves, em São Bernardo do Campo. E nessa semana da minha ordenação, eu cheguei no Parque São Vicente para substituir o padre Luiz. Eu cheguei como padre recém-ordenado, com uso de ordem, e fui nomeado administrador paroquial por um tempo indeterminado, podemos dizer por um período de experiência, né? Enquanto o bispo não mandasse o contrário. Então eu fui nomeado administrador
paroquial. E a minha posse, ela se sucedeu no dia 3 de agosto de 2016, com a igreja repleta de fiéis. Então, no último dia 3, se completou 4 anos que eu estou na paróquia São Vicente de Paulo. Lembro também que no dia 29 de junho de 2018, eu fui nomeado pároco da paróquia São Vicente de Paulo por 6 anos, ou enquanto o bispo não ordenar o contrário. Então aí a gente sempre faz uma estimativa de quanto tempo eu ainda vou permanecer na paróquia. Mas é claro, quem manda por meio da obediência a nós a ele, né? Ao bispo diocesano, e assim quando o Senhor permitir. Cheguei no Parque São Vicente, fui muito bem acolhido. É claro que sempre nós temos desconfianças, porque chegou um padre que tinha acabado de ser ordenado, que embora tenha estudado 8 anos no seminário, nunca tinha sido padre. Então eu sabia a teoria, agora era a questão de prática, que é claro, é bem diferente. Embora eu tenha passado por tantas outras paróquias que eu mencionei, mas quando você está sozinho e tudo ali está na sua mão, a coisa é bem diferente. Então houve, é claro, desconfianças de minha parte, houve, é claro, desconfianças também, que isso é algo natural, da parte da comunidade, mas graças a Deus, com o Senhor nos guiando e dialogando, conseguimos superar os desafios e agora estamos aí trabalhando para o reino de Deus nessa paróquia dedicada a São Vicente de Paulo. Maravilha, Padre William. Nossa, Padre William, acabei de receber o comunicado aqui da nossa rádio que só faltam apenas 3 minutinhos para a gente acabar o programa. Você confirma, Du? Somente 3 minutinhos? A gente não consegue mais um tempinho com o Padre William, Du? Olha, tá difícil. A chefe aqui tá falando comigo, viu? Tá complicado. Se fosse por mim, eu deixava, mas ordem de cima, Jardelzão. Então vamos lá, gente. Pessoal, bom, nós só temos aí 3 minutinhos para encerrar o programa. Padre William, rapidinho, um bate-bola. Eu queria saber, será que a gente conseguiria continuar essa entrevista na próxima segunda, padre? Se a gente conseguir às 21 horas, a gente consegue, padre? Com certeza, Jardel. Bom, então vamos fazer o seguinte, pessoal. Você que está acompanhando a gente, deixa eu ver algumas perguntas aqui para a gente vamos ver algumas perguntas aqui, pessoal, rapidinho. O PSB está bem representado, parabéns aos dois. Precisa de mais meia hora, parabéns pelo trabalho. Padre William é sensacional, Padre William Mariotto é uma bênção, iluminado, cheio de muita unção. Muita gente perguntando como lidar com a fé em momento de depressão, pessoal, mas a gente, infelizmente, tem um tempo apenas de 30 minutos. O programa começou um pouquinho atrasado, mas a gente estendeu, agora já são 22 horas. Então vai ficar combinado assim. Na próxima segunda-feira, às 21 horas, a gente vai continuar essa entrevista com o Padre William, às 21 horas. Se Deus quiser, a gente também aqui já vai ser, não vai estar diagnosticado com Covid, meu exame deve sair entre sexta-feira, e se Deus quiser, a gente vai fazer essa entrevista ao vivo. Se caso, infelizmente, eu estiver com Covid, a gente faz essa entrevista via videoconferência. Então, pessoal, só para vocês que estão assistindo a gente ao vivo, faltou a parte que o Padre William... Eu gostaria de perguntar para o Padre William como foi esses dias com o Padre William passando com o Santíssimo todos os domingos. Queria perguntar para o Padre William esses dias de pandemia, como que foi a igreja, como ele sentiu tendo a igreja fechada. Nesses dias de hoje, como está a igreja já tendo a flexibilidade, a igreja já está aberta com toda a segurança... Mas, infelizmente, a gente não vai conseguir perguntar isso para o Padre William, que o nosso tempo já está se esgotando. Padre William, eu queria que o senhor desse as suas considerações finais. E está combinado? Segunda-feira, próxima, às 21 horas, posso contar com o senhor para a gente terminar essa entrevista, padre? Pode contar comigo, nós continuaremos. Eu agradeço a audiência dos nossos internautas, a guardiã da notícia... Meu agradecimento ao nosso assistente técnico, meu agradecimento ao Jardel. Vamos receber a bênção do Senhor,
O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora, de seu esposo São José, de São Lourenço, diácono, que hoje fazemos memória, e de São Vicente de Paulo, padroeiro da paróquia São Vicente de Paulo, do Parque São Vicente, em Mauá. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Uma boa noite a todos. Boa noite, pessoal. Então, mais uma vez, você que está acompanhando o programa O Guardião da Cidade, lembrando que o nosso programa também ele vai variar. Você que vai ter algum problema quanto à zeladoria da sua cidade, falta de iluminação, buraco na sua rua, a gente vai, nas próximas entrevistas, colocar um link para você mandar seu recado, e a gente também vai cuidar bastante da sua cidade e do seu bairro. Então fica combinado assim, na próxima segunda-feira, às 21 horas, a gente vai estar com o Padre William. Um beijo para vocês, tchau, até a próxima segunda. Tchau, obrigado, Padre. Tchau, gente. Chegou a hora de São Paulo se juntar ao movimento da economia de água. Você cuida da água, a Sabesp cuida de você. Então vamos juntos nos cuidar na época mais seca do ano. Fique de olho na água. E não se esqueça, quando sair, use máscara.